Piazada, americano de Araca, deixa eu contar um caos pra vocês aí, que aconteceu comigo. Vocês estão vendo esse vídeo aqui, mas na realidade eu estou voltando de uma viagem. Vocês não viram o vídeo da viagem ainda, porque eu não editei. Mas esse vídeo eu quero gravar pra bater um papo com vocês de uma coisa que me aconteceu, cara, que eu achei que eu ia passar dessa pra outra vida, porque em consequência minha, tá? Bom, todos nós sabemos que eu ando de moto há muito tempo, né? Mais de 20 anos. E tem gente que segue o canal que anda muito mais tempo que eu. Agora, a grande questão é o seguinte: será que realmente o tempo tá pilotando uma motocicleta garante que você é um bom piloto? Porque me parece que não. E eu tô cortando a minha carne para falar isso aí, colocando assim, com a maior humildade do mundo. Porque me aconteceu uma situação na semana, na vinda, né, na realidade, aqui para essa viagem, que eu fui a Caxias do Sul, Porto Alegre, fui na V2 Moto Hub, tá? V2 Custom Moto Hub, e fui também na Royal Field lá em Porto Alegre, participar do evento de aniversário da Royal, de 2 anos de concessionária. E aí, cara, eu tava vindo, tava numa situação climática bem complicada. Eu saí de Chapecó aproximadamente 9 horas da manhã, peguei a estrada, andei até Passo Fundo, tô chegando de volta Passo Fundo agora. Eu tinha andado aproximadamente uns 230, 240 quilômetros, quando na realidade eu tava numa... Eu acho que eu tava nessa parte da estrada aqui, logo depois de Passo Fundo, tá? Não tinha começado a chover ainda, esse dia choveu muito, foi um dia estressante, e eu tava querendo ganhar tempo antes da chuva. E esse talvez tenha sido o maior erro da minha vida, ter tentado ganhar tempo antes da chuva. Não existe ganhar tempo em estrada. Estrada é o tempo que você demora para percorrer. Por isso que eu falo que tem que aproveitar a estrada. Não é o destino. A viagem é a estrada. É o destino também, é, mas é mais a estrada do que o destino, que é na estrada que você vê a viagem acontecer. E aí, cara, o que aconteceu? Eu tentando ganhar tempo por conta da chuva e me coloquei numa situação extremamente perigosa de ultrapassagem. Uma pena que eu não estava com a câmera ligada naquele momento, porque vocês vão ver que foi uma situação onde eu me coloquei em risco por confiar demais no equipamento. Qual que é o equipamento que eu tenho? Meu equipamento é minha moto, pô. É a Mosca Varejeira, uma Street Glide, ano 2015, uma moto que tem um motor de 1.700 cilindradas, um motor 103 polegadas cúbicas da Harley Davidson, pode converter que vai dar 1.700 alguma coisa cilindradas, mas é um motor extremamente potente, tá? Essa moto tá com remap, ela passa de 100 cavalos de potência, então ela acelera forte, se quiser, mas não é para querer, é não ter que querer, entendeu? Porque se você quiser, você pode também acelerar forte pro outro lado da vida, essa é a grande realidade. E eu geralmente, eu ando numa velocidade relativamente mais alta do que motos que tem menor cilindrada, tá? Eu ando 120, 140, se eu tiver um duplicado eu costumo andar 140 e até mesmo 160. Mas não é velocidade, é ultrapassagem, tá? Então, o que acontece, pessoal? Eu fui ultrapassar uma carreta, tá? Essa carreta estava indo, né, na mesma direção que eu estava relativamente a uma velocidade alta, mais de 100 km por hora, e estava na faixa pontilhada, tá? Não estava na faixa contínua, estava na minha mão, tudo certinho, mas o final da reta tinha uma curva, como se fosse essa reta aqui, que eu tô aqui agora, lá no final tem aquela curva, vocês estão vendo a curva ali, tá? Então eu joguei aqui, tinha uma carreta, tá? Na hora que abriu a faixa pontilhada, eu joguei, tinha uma carreta, e aí tinha outra carreta na frente dessa primeira que eu ultrapassei, que eu não vi, porque ela estava mais para a direita da pista e eu estava mais para a esquerda. Então eu não vi, então já começou a fechar o elo da corrente dos erros aí. Não vi o que estava na frente e joguei para ultrapassar. Passei uma carreta de 20 metros, chegou na frente de um bitrem. Não ia dar tempo, falei, vou ter que ir, porque se eu voltasse era pior, porque podia vir algum carro atrás de mim, eu não sabia, não dava tempo de ver. Ou eu podia, né, simplesmente não dar tempo de voltar, né, bater na carreta, sei lá. Então eu falei, vou. Joguei uma marcha para baixo e acelerei a moto. Quando eu acelerei, no mesmo momento que eu tomei a decisão de ir, veio uma outra carreta na faixa oposta, na pista, né, oposta. E aí, meu amigo, não ia dar tempo de passar. Aí eu entreguei os pontos.
Falei, não vai, eu vou acelerar. Se bater, eu vou tentar sair vivo lá. Sei lá, com os dois braços quebrados. Obviamente, seria uma fração de segundo, né, pessoal? Muito rápido, fui tomar decisão muito rápido. E acelerei, chamei no bom e a carreta, o carreteiro estava muito ligado. O carreteiro que vinha na contramão, na mão oposta à minha. Eu não sei se ele me conhece, mas eu quero deixar esse vídeo gravado. Se ele assistir esse vídeo, eu quero pedir desculpa para ele. E quero falar que foi um ato inconsequente e que ele salvou a minha vida, porque ele tirou em cima. Ele jogou a carreta para o acostamento, arriscou a carga dele, arriscou a vida dele, né, porque ele poderia ter se colocado numa situação pior, né? Então, nós temos que ter na cabeça, nós motociclistas, é por isso que estou gravando esse vídeo, até mesmo que o canal tem um alcance grande, nós somos mais de 102 mil amigos do canal, então acho que eu não posso ser inconsequente de não pedir desculpas por isso aí, embora não tenha filmado, poderia ter ficado calado, ninguém nunca ia saber disso aí. Então, você carreteiro ou carreteira, pode ser uma mulher dirigindo também, tem várias mulheres estão pilotando carreta hoje, várias no Brasil. É, me desculpe, eu errei, ainda bem que não aconteceu nada com ninguém, você jogou no acostamento e eu consegui passar. Se você segura a carreta, eu tinha morrido, com certeza. Ou tinha me quebrado tudo, porque eu ia ficar prensado entre as duas carretas, a que estava indo e a tua que estava vindo, tá? Então, valeu. E aí fica de lição, pessoal. Eu acho que quanto mais prudente nós pudermos ser na estrada, é melhor. E foi legal ter acontecido isso comigo, porque eu já tô percebendo há muito tempo que eu tô me passando demais nas estradas, principalmente quando eu viajo sozinho. E eu muitas vezes viajo sozinho, eu gosto de viajar sozinho. Então eu tenho me passado demais, tenho confiado demais no equipamento. E esse lance, meu amigo, eu vou te falar, é igual o cara que, né, se afoga. Quem se afoga não é o cara que não sabe nadar. Quem se afoga é o cara que sabe nadar. É a mesma coisa na estrada. Quem sofre acidente, se coloca numa situação de risco, coloca os outros numa situação de risco, não é o cara que tirou a habilitação de moto na semana passada. É o cara que pilota há muito tempo e acha que domina, ó. O cara cortando na curva, ele fechou, eu não consigo passar, né? É o cara que pilota o equipamento, tá? E que confia demais no equipamento, mas esquece o equipamento, papai. Ele é máquina, e máquina, meu filho, principalmente se ela não tiver com a manutenção muito em dia, ela pode falhar. E se ela falhar, ela pode te colocar, né, numa situação complicada, a gente não sabe qual é. Então fica aí esse vídeo. Semana que vem vai ter o vídeo do nosso passeio completo lá em Caxias do Sul e também em Porto Alegre, né? Uma viagem maravilhosa na V2 Motorhub, tá? Lá em Arroyo Field, também lá em Porto Alegre. Fiz uma viagem de mais de 200 km de Classic 350. Né, deu probleminha na moto, vou mostrar tudo. Vai ter um vídeo completo. Serão vários vídeos, na realidade, dessa viagem ao sul do Brasil. Beleza, americano? Um abraço. Se você recebeu esse vídeo agora pelo algoritmo do YouTube, meu filho, não esquece não, se inscreve aí no canal, ajuda a gente aí, se torne amigo do canal. Você vai ser mais um amigo aqui do canal Moto Diário. Beleza? Abração, e daqui a pouco eu volto. Tchau, tchau, papai. Vamos nessa. Valeu.